Nada melhor do que encerrar esse news falando disso aqui, ó, de missão. A revista Se Curtir, Compartilhe Gospel também faz missão. A nossa querida missionária, cantora, evangelista, enfim, Graça Clara de Assis. Irmã Clara de Assis, por favor, fala um pouquinho desse projeto que a revista Se Curtir, Compartilhe Gospel também tem apoiado. Olha, é um prazer estar falando com vocês. E eu quero falar com vocês que esse projeto nasceu do coração de Deus, né? Fomos apresentadas ao pastor Magumba Joshua, lá de Uganda, numa cidade chamada Jinja, bem longe do outro lado do continente. Mas o Senhor, né, que não é Deus de distância, para Ele tudo é perto. Então Ele nos colocou aqui dentro desse projeto. Eu conheci esse pastor através do Facebook, num simples olá. E hoje nós estamos nesse projeto. Começou com 54 crianças. Já fez um ano, no mês de junho agora, que passou, fez um aninho que nós estamos com esse projeto, com vários colaboradores. E agora já são 100 crianças. 100 crianças, gente. Olha, aumentou 100 crianças. E o povo aqui, a cada um que nós falamos, as pessoas, Deus toca mesmo no coração. Porque falando de missão, quem não é focado, né? Quando se fala de missão, alguém sempre tem um chamado secreto, e as pessoas realmente elas se sentem tocadas. E nós temos assim colaboradores de todo o Brasil, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, e vai por aí a fora. E seja você também um colaborador. Eu convido a você, se você quiser, olha, entre em contato conosco ali pela nossa página do Facebook, Clara de Assis Lima. Você pode estar conversando comigo pelo inbox do Facebook, viu? E nós passaremos tudo para você por esse projeto, desse projeto aqui. Então venha conosco, abraça essa causa. Portas se abrem e assim faz. Se curtir, compartilhe e gostam. Valeu, gente. Um beijão. Obrigada. Até a próxima.